Você com certeza já ouviu falar em Forever Living, produtos 100% naturais que têm mudado a vida de quem usufrui dos produtos e de quem faz deles a própria vida, como Celso Diniz, que é gerente Safaria da Forever Living no Brasil. E a gente vai falar de Forever Living, de sucesso, de equipe Forever no estado do Acre. E eu converso com o Celso. Muito bem-vindo, Celso. Que bom tê-lo aqui no nosso estado. Maravilhoso. Estou muito feliz de estar aqui, inclusive na chegada, né? Tinha lá um grupo de pessoas fazendo uma festa no aeroporto. Ficamos assim maravilhados. Estamos assim com o coração aqui na cidade. É verdade. Celso, vamos falar um pouquinho da história da Forever Living. Bom, a Forever Living é uma gigante norte-americana, né? Já tem quase 40 anos dentro do mercado, está mais de 140 países e tem um sucesso grandioso. O Brasil hoje é o número 1 da Forever, no mundo todo, e só tem 16 anos, é muito jovem. E a característica fundamental da Forever são esses produtos 100% naturais à base da aloe vera, que é a babosa. Um produto que muda a vida das pessoas em vários aspectos. Eu queria que você explicasse para quem está em casa como é que é essa mudança. Bom, a babosa em si, certa aloe vera, né, o nome científico, quando a gente fala com os nossos avós, as nossas tias, o pessoal que mora em sítio e tal, sempre falam muito bem da planta, inclusive é uma planta bíblica, né? Quando tiraram Jesus da cruz, colocaram no corpo dele mirra e justamente aloés, que biblicamente é a babosa. Então justamente é uma planta maravilhosa, uma planta rainha, uma planta com grandes tipos de substâncias que justamente faz bem para o nosso corpo. Então a Forever Living é justamente uma empresa que foi descoberta novamente essa planta babosa, aloe vera, para nós, fazendo muito bem, né, para nós em termos de saúde. Com certeza, gente. E no estado do Acre já existe uma equipe, que você acompanha aí nessa imagem, uma equipe fortíssima, que faz a distribuição desses produtos, que mudam a vida das pessoas no quesito saúde e no quesito financeiro também, porque a Forever Living realmente é uma multinacional que influencia economicamente esses envolvidos no processo de crescimento da Forever em todo o mundo. E aí, ao chegar no Acre, você viu que tem uma equipe forte, super envolvida, empolgada e fazendo a diferença. É. Porque esse tipo de negócio que a gente faz, Forever Living, ele é muito baseado em time, em família. A Forever é uma família. Então é uma pessoa dando apoio a outra pessoa para ser bem sucedida. Por exemplo, eu quando há 6 anos atrás entrei no negócio, né, nós não estávamos bem. Nós estávamos financeiramente muito abalados, porque tínhamos montado muitos negócios e falido. Então nós devíamos a banco, não tínhamos nome, né? Não tínhamos cheque, não tínhamos nada disso. Certa pessoa que me patrocinou, ela falou para mim, olha, você pode, você vai chegar. E me deu um grande apoio. Dentro desse tipo de negócio, você pode entrar, né, para fazer negócio, só para vender produtos. Então você tem uma renda aí de R$500, R$2.000, R$2.500, pode chegar a R$4.000, vendendo linhas de produto, ou até mais. Agora, se você quiser algo diferenciado, uma renda diferenciada, você tem que formar grupos de negócio, que é uma grande oportunidade chamada Network Market, que no mundo é muito divulgado, nos Estados Unidos, Japão, é muito divulgado. Aqui no Brasil ele é muito jovem, né, que chegou na década de 90, agora que está pegando a maioridade, está começando a ser desenvolvido. E a Forever veio para tomar conta desse mercado. Nos próximos 2 a 5 anos, nós somos número 1 do mercado. A gente encerra, fantástico. Dando esse presente para ele, porque a Forever está aqui na primeira edição da Amazônia S/A. Esse é um presente para o Celso levar para o Rio Grande do Norte, para mostrar que aqui na Amazônia a Forever já fez a diferença. Celso Diniz no estado do Acre, no Acre S/A, Amazônia S/A para você. Nós estamos com a visita dele aqui, é um prazer imenso. E eu quero dizer que estou feliz por ter conhecido a Forever, que foi Deus que me deu essa oportunidade. E eu gostaria que todos vocês que estão nos ouvindo, que venham trabalhar conosco, porque essa empresa é maravilhosa, ela realmente reconhece o nosso trabalho. Então é isso que eu quero, tanto eu quero bem para mim como eu quero para todos. Que ela nos dá mais qualidade de vida, nos dá mais dinheiro e tempo livre. Então venham trabalhar conosco.